Domingo é dia de... Agita, Brasil! Caia nessa roda e conheça o verdadeiro pagode do Fundo de Quintal. Arrume o seu par e dance bem juntinho ao som de Chitãozinho e Chororó. Cada vez eu sinto meu na minha base. Agita Brasil. Música ao vivo para descontrair o seu domingo. 7 da noite. Agita Brasil. Um oferecimento... Suco Maguari, 100% em caixinha e meia caixinha. O novo jeito de ser 100%. Você corre, salta, sua. E com o suor você perde líquidos e sais minerais. Sua performance cai. Gatorade mata a sede do corpo, repondo os líquidos e os sais minerais que você precisa para render o máximo. Quem bebe Gatorade não pede água. Você não pode perder esta promoção. Cartão de cliente preferencial Regatear lhe dá direito a 30 dias para pagar. E para isso você não precisa de burocracia. É só ir até a Regatear e retirar o seu. Tintas Regatear, Rua Bonifácio Cubas, 62, fone 858-5133. São Paulo Inn sugere os melhores restaurantes. Além do Tititi de seu famosíssimo bar, o Pandoro oferece um dos mais sofisticados e competentes restaurantes do Brasil. Ventimiglia, um lugar privilegiado e fascinante. Piano bar aconchegante e restaurante internacional. Gente bonita e de classe. Eduardo's Churrascaria. Em rodízio à la carte, as picanhas e maminhas são macias e suculentas. A Marco Polo Pizza Bar oferece algo mais que qualidade. O requinte que todo bom gourmet exige. São Paulo Inn. Olhe os vidros desse edifício e desta caminhonete. Neles foi aplicado o Reveste Filme. Excelente contra o calor, a claridade e reduz o consumo do seu ar-condicionado. Veja quem sabe aplicar Reveste Filme. Agora olhe essa parede. Nela foi aplicado papel parede. Embeleza o ambiente, tem longa durabilidade, é lavável e muito mais barato que pintar. Veja quem sabe aplicar papel parede. Reveste Filme Papel Parede é com Omar Revestimentos. Anote, com certeza você vai precisar. Se você gosta do Culture Club, anote. Acaba de chegar nas lojas o LP que você esperava. This Time, com os seguintes sucessos: Miss Me Blind, Karma Chameleon It's a Miracle, Do You Really Want to Hurt Me e mais, muito mais. Os grandes êxitos do Culture Club em This Time. Um lançamento em discos e fitas BMG Ariola. Qualidade, durabilidade, tecnologia avançada. Baterias Durex, há 50 anos acompanhando a indústria automobilística mundial. Vídeo do bebê com a consultoria da revista Pais e Filhos, qualidade Manchete Vídeo. Daqui a pouco no Jornal da Manchete, edição da tarde. 9 dias depois do terremoto na Armênia, 21 pessoas foram encontradas vivas debaixo dos escombros. O suíço que os sequestradores libertaram no Líbano volta hoje para casa. E mais, a decoração de Natal em algumas capitais brasileiras. A surpreendente decoração do bairro do Bixiga, em São Paulo. E os cuidados que se deve ter com o sol no verão que já está chegando. O Jornal da Manchete, edição da tarde, começa ao 12h35, logo depois de Manchete Esportiva e esquentando os tamborins. Até já.